Hoje eu vou mostrar pra vocês, meninas e meninos, hoje eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz nesse mês, tá? Começando pelo... Eu fui na lojinha Ikezaki, que abriu em Campinas, no Shopping Dom Pedro. Eu fui um dia depois da inauguração, até um dia antes, né? No dia da inauguração mesmo, a Bia do Boca Rosa tava lá, mas eu fui um dia depois. E eu dorme de esmalte também, pra quem gosta de esmalte. Eu não tô comprando muitos esmaltes, mas eu comprei um. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá, tá? Os batons da Dailus estavam, os líquidos mate estavam R$ 17, então tava um preço bom. Tava o Prime da Dailus estava R$ 21, Prime Facial. Tinha Tracta também, os batons da Tracta estavam a R$ 21. Um Prime pra fixador de sombra da Tracta estava 7 e pouquinho, então tava muito barato. Eu não comprei porque eu tenho um fixador ainda daqueles Berenice para usar, então eu tenho outros fixadores, então eu não quis comprar. Eu só comprei três itens, que foi um pacotinho de disquinhos de algodão da Apollo, tá? Que eu achei super barato lá e o meu estoque tinha acabado, então eu comprei mais um para deixar de estoque. Esse aqui custou R$ 2,90, então vem disquinhos de algodão, 100% de algodão. Eu acho que eu não gosto muito desses disquinhos, mas como tava barato, eu quis comprar. Então, comprei esse aqui. É de 35 gramas. Então, custou R$ 2,90. Na Ikezaki do Shopping Dom Pedro, em Campinas. Comprei também um esmalte, que foi esse aqui, o Impala Plum Soft Efeito Plumas. Que é esse aqui. Eu achei bem interessante ele. Desculpa as minhas unhas, estão uma bosta e eu não fiz nada, mas eu vou fazer. Não tive tempo ainda, mas eu comprei esse esmalte aqui. Eu ainda não usei. Vou testar depois. Ele é rosinha, tá? Efeito plumas. Eu vi que tinha azul, tinha amarelo, tinha outras cores, mas eu peguei o rosinha. E por último, o que eu comprei lá foi um outro batom da Maybelline. Esse aqui é o 406, da coleção Color Sensational. E esse aqui é o Enfim 6, tá? Ele é mate. Então eu quis comprar porque tava bem difícil de achar esse Enfim 6, tá? E ele é esse tom aqui, ó. Ele parece um marrom, mas ele é um vinho bem escuro, tá? Ele não é marrom. Um vinho bem escuro, ó. Ele é esse tom de vinho. Então eu amei, amei, amei. E já é o meu terceiro batom dessa coleção. Pretendo comprar os outros mates também. Mas pra frente eu compro. Tô comprando de um por um por mês, sabe? Porque eu tô com bastante batom, como vocês sabem, que eu sou a louca dos batons. Mas eu não paro de comprar. E agora eu vou mostrar o que eu recebi da lojinha Diva Make, que são alguns lançamentos da loja, tá? E alguns lançamentos de marcas também. Eu vou deixar o link da loja aqui embaixo e o link do Mercado Livre pra vocês comprarem com eles, que tem um precinho super legal. E eles mandaram 6 batons da Shines novos, tá? Da embalagem nova. Então são esses 6 tons de batons líquidos matte. Eu vou fazer um vídeo antes desse. Eu vou fazer um vídeo resenha desses batons. Então vocês provavelmente já vão ter visto esse vídeo. Já vai estar no canal, tá? Então eu recebi as 6 cores. Eu vou mostrar pra vocês. A primeira é o Colan. Não é igual ao Marsala, tá? Esse aqui é um vermelho. Eu não vou abrir, eu vou deixar no... Eu vou fazer um vídeo, resenha, clicando nos lábios pra vocês. Aí, esse aqui é o espacate. É um tonzinho de uva. Tem um que é igualzinho ao uva da Max Love. Esse aqui é o equilíbrio, da Shines. Ó, equilíbrio. Daí tem o... Atitude, que é esse aqui. O Pivô, que é um roxinho. Lindo também. E por último, o Véu, que é um vinho. Tá? Então foram esses 6 tons que a Shines lançou. Já tá disponível na lojinha Diva Make. Eu vou deixar o link pra vocês aqui embaixo, tá? Esses batons lá custam R$ 10,90, a embalagem mudou, mas o precinho continuou o mesmo. E agora eu vou mostrar também alguns recebidos da lojinha Diva Make, que são algumas novidades que eles também estão vendendo na loja, tá? São batons baratinhos, na faixa de preço da Queen, e são muito bons. Então eu vou mostrar por ordem. E eu... 789.
Tá faltando uma cor só. Então eu vou mostrar pra vocês todos os batons da Hathor que eu recebi da lojinha Diva Make. Ficou faltando apenas uma cor, mas eu acho, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, acho que são 10 tons, mas ficou faltando um, não sei qual, mas eu vou mostrar pela ordem aqui. Então eu recebi esse, a cor número 2, que é um rosinha bebê. Daí, a cor número 3 é esse aqui, que já tá aberto, é um roxo lindo, ele é mate, tá? Eu vou fazer, eu já tenho resenha dele, eu vou soltar aqui no canal. A cor número 4, que é um rosinha mais queimado. Cor número 4. Daí a cor número 6, que é um vinho, que eu já usei em vídeo pra vocês. Eu acho que no vídeo da resenha que eu mostro 3 desses batons, eu já mostrei pra vocês. Usando ele, eu acho que eu tô usando ele. E a cor número 7, que é um laranja. Ó. Daí, a cor número 8 é um nude. Eles são, apesar de alguns não serem mate, eles são super sequinhos, tá? A cor número 9, que é um rosa bem forte. Daí, a cor número 11, que é um vermelho. E a cor número 12, que é um roxo, que não é tão mate, mas eu usei em vídeo, eu usei num vídeo também, eu acredito, num vídeo que eu fiz. Não me lembro qual, mas eu usei ele. Então esses foram os recebidos da lojinha Diva Make, e eles estão vendendo esses batons na faixa dos batons da Queen, menos de 5 reais, e são batons bem, super bons. É, a embalagem não é tão boa, mas a qualidade é muito boa mesmo. São batons comparáveis aos batons da MAC. Mas eu vou deixar o link da loja aqui embaixo também. E foram essas minhas comprinhas e recebidos do mês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo vídeo. Tchau!